wants to rule the world. He's my own design. He's my own remorse. Help me to decide. Help me make the most of freedom and of pleasure. Loving ever lasts forever. Everybody wants to rule the world. Tocar um Jimi Hendrix aqui na fritadeira. Tonante Finder. Ô louco, hein, bicho? Olha isso aí, ó. Tonante Finder. Se eu soltar a mão da corda, ó, ó. Ó o barulho do ruído, dá pra vocês ouvirem, hein? Vamos ver se... Tonante Finder, se dá pra fazer um... Dá pra fazer um som. Tô usando aqui, ó, três captadores. Single coil. Não sei o que que é da época, né? Anos 80. Todo mundo usou essa guitarra aqui. Nossa, vendeu demais. Então, ó, captador da ponte e do braço.